No SBT, João Guilherme Ávila revelou que o famoso mais desagradável que conheceu foi Daniel Alves, a quem chamou de lixo. Este ano, o jogador brasileiro foi condenado a 4 anos e 6 meses de prisão na Espanha. Durante sua participação no programa Sabadão com Virgínia, apresentado por sua cunhada no SBT, o ator de De Volta aos 15, compartilhou que está pronto para ser pai aos 22 anos e relembrou um momento desagradável de seu passado. Ao ser perguntado sobre o famoso mais desagradável que conheceu, João Guilherme mencionou Daniel Alves. A realidade é que poderia fazer uma lista porque tem muitos famosos desagradáveis, mas uma figura que me marcou negativamente foi o Daniel Alves. Na primeira vez que o encontrei, ele estava cercado de seguranças, relatou João. Ele detalhou o incidente. Existe uma diferença entre precisar de proteção e estar em uma boate, numa festa fechada com amigos, com uma tropa de segurança criando um alvoroço. Eu nem acompanhava futebol, nem me importava com o Daniel Alves, mas achei aquilo muito feio. Um amigo meu, que também não se importava com ele, foi super maltratado pelos seguranças. Ele foi um dos primeiros que eu pensei. Que cara mala, ponto.